No sábado, 8 de outubro, participei do lançamento de um livro escrito por jovens escritores autuenses, ao qual tive a oportunidade de prefaciar. O livro fala sobre Altos Piauí, terra onde passei praticamente toda a minha vida e onde constituí minha família. Foi uma festa bonita realizada na Praça Cônego Honório, diante da Igreja Matriz e patrocinada pela Prefeitura Municipal de Altos. Maria Eduarda da Silva Santos. Maria Neyara Soares. Presentes professores, diretores, estudantes, pais de alunos, secretários, a secretária de Educação, professora Sônia Lira, e o prefeito Maxwell Pires, do MDB. Houve momentos marcantes na solenidade, como a belíssima interpretação de Jennifer e Nicolas, da escolinha Mãe Ciana para o Hino de Altos e outras canções. Eles também cantaram uma música motivacional que a todos encantou. Não vai conseguir vencer. Deus vai te levantar.
Ao final, tive a oportunidade de abraçar os jovens artistas e também conhecer a poeta Débora, que no auge da sua juventude demonstra um talento incomparável. A propósito, o livro de jovens autores altoenses me trouxe um sentimento de viagem para a cidade de Altos que guardo na memória, a minha cidade de todos os tempos.